Pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Márcio Bom, canal Márcio Bom, da Márcio Bom Treinamentos e da Bom Service Car, tá? Estamos aqui com essa máquina aqui, que quem enviou aqui para nós foi o Nunes Chaveiro, tá certo? Ele trouxe a máquina aqui para nós, para a gente poder fazer aí a atualização da SBB, né? Lembrando que todas as máquinas SBB que vocês forem comprar, tá? Tanto a máquina, né, de origem da China, tanto a máquina, tá? Que você compra já direto aqui no Brasil ou que você compra direto da China, todas elas vão vir com a versão 3302, tá? Aonde necessita, tá ok? De ter que fazer a atualização da máquina, tá? Para a versão 3301, tá? Que é a versão Brasil totalmente em português, tá bom? A gente vai ligar aqui. A gente vai fazer a ligação aqui da máquina, tá certo? Vou focar aqui no display aqui da máquina, tá? Então, a versão correta, como eu sempre já falei em alguns outros vídeos, versão SW 3001 126. Se a sua máquina não está com essa numeração, ou no final ela está 1, 2, 3, tá? Ela não está com a versão Brasil totalmente em português, tá? Ela está com a versão 3302. Mesmo se a máquina tiver aqui, tá bom? A versão 48.80, tudo, é tudo caô, tá? Tudo mentira, tudo versão fake. São tudo 3302. O chinês altera aqui a versão só para enganar e dizer que a máquina é uma versão mais nova. Só que aí, como é que pode ser uma versão mais nova? Vamos por lógica, tá? Vocês nunca vão ver ninguém falando sobre isso em nenhum canal do YouTube. Por quê? Porque a uma grande maioria das pessoas não estudou ao ponto, ao fundo, sobre essa máquina, tá? Essa máquina aqui eu sei de cabo a rabo, de frente ao final, tá? Como é que pode a máquina estar numa versão 48.8 se a versão, a última versão da SBB original é a versão 40.03, entendeu? Ainda vou fazer um vídeo sobre isso. Como é que pode, se a original está 40.3, né, que é 40.03, como é que a máquina chinesa está na versão 48, tá? Então, muitas pessoas ainda não perceberam isso, tá? O que acontece? Os caras vão fazer de tudo para poder ganhar dinheiro. Então, eles vão inventar várias versões aqui, vão mudar aqui o ano, né? Porque aí a pessoa pega, pô, 2019 é uma versão nova. Aí você vai e compra, quando você vai ver, não é versão nova nenhuma, tá? É a versão 3302. Então, lá na China, é tudo versão 3302, tá, galera? Não adianta você pegar, não, vou comprar ali uma máquina SBB Pro 2, não sei o que, não sei o que lá. É tudo 3302, tá? Então, quando vocês comparem a máquina lá na China, tá? Não adianta. Tem que fazer a atualização do equipamento, tá? Para a versão correta, tá bom? Então a máquina tá totalmente em português, versão detalhe, tá? Tem gente que tá fazendo esse tipo de serviços aí
E tá falando para a pessoa, ainda vou comentar isso, falando que, ah, se você quer mudar sua máquina para português, né, tira EEPROM SOIC 8, altera ali uma numeração ali no arquivo e ela vai ficar para a versão portuguesa. Detalhe, a máquina não vai ficar totalmente em português. Na hora de você entrar no menu de consulta, tudo vai estar tudo em inglês, tá? E outra coisa, se você não é especialista, você é especialista em programar chave, você é especialista em programar telecomando, você é chaveiro, você não é especialista de equipamentos. Então, uma dica que eu dou, você não sabe mexer nessa parte, nem fuça, porque a possibilidade de você estragar e perder a máquina é muito grande, entendeu? Então, precisa fazer determinado tipo de serviço no seu equipamento, mande para a pessoa especializada nisso, tá? Porque a pessoa vai querer fuçar, não tem entendimento total, né, em relação de hardware e software, e aí vai acabar danificando a máquina. Então leve para pessoa que conhece, tá? Então eu já faço esse tipo de serviço há mais de 20 anos, tá? Então, não comecei hoje e não caí aqui de paraquedas, tá? Pois bem, então vamos lá. Depois eu vou, nesse vídeo eu vou falar sobre isso aí, que tá acontecendo, e tem muitas pessoas que não tem um entendimento a fundo sobre esses tópicos, tá? Eu vou fazer um vídeo falando sobre isso. Bom, eu vou apertar aqui o F1. Continuar, passou hoje memorizado, nível de bateria, 9.41, tá? O que acontece? Tá vindo, os chineses estão fabricando umas placas aí, que o pessoal tá comprando, tá? E o que que tá acontecendo? O contraste do display, tá? É fraco demais. Por quê? Porque tá com problema na placa, tá? Isso aí é defeito da placa, não é defeito do display, tá? Então o contraste é muito fraquinho. Se eu pegar uma máquina minha de primeira linha e ligar aqui e mostrar para vocês, vocês vão ver a diferença do contraste, tá? Então isso vai muito do que? Da qualidade que você está comprando de equipamento. É aquilo que eu volto a falar. Ah, eu quero comprar um SBB, quero comprar um SBB baratinha. Vai comprar um SBB baratinha? A placa não é de qualidade alta, qualidade baixa, entendeu? Então não pode se dizer que a máquina vai ter uma durabilidade muito grande, entendeu? Porque ela não é uma máquina de primeira linha. Eu já fiz vários vídeos, tem vídeos no canal aí, né, fazendo essa comparação da SBB de primeira linha com a SBB de hoje, né, segunda linha, terceira linha, quarta linha, né, que seja. Muitos modelos de placas que tem aí no mercado, que os chineses desenvolveram, só que é de baixa qualidade, tá? Então às vezes a pessoa vai lá, compra um SBB baratinha, acha que vai atualizar a máquina e a máquina vai ficar boa e tá sossegado. Não. Entendeu? A máquina pode durar pouco tempo. Por quê? Porque os componentes que são utilizados naquela placa daquela máquina é de baixa qualidade. Então não vai dar uma vida útil muito grande, tá bom? Bom, galera, então aqui a gente tem um menu normal, como todo mundo já sabe, tá? Então vamos vir aqui, PIN Code Service, vai PIN Code, né, leitura de senha do sistema IMO1. Lembrando, né, que tem gente que não sabe como que os sistemas trabalham e não quer aprender os equipamentos, não quer estudar os sistemas e acha que qualquer máquina vai fazer leitura de qualquer senha. Já tem vídeo no meu canal que eu já falei que essa máquina SBB ela vai puxar determinadas senhas. Tem gente me perguntando se tem como a máquina, se atualizar a máquina para puxar a senha de Citroën Peugeot.
Primeiro, Citroën e Peugeot, ela não puxa a senha. Ela só vai fazer a programação. Para você ter a senha, ou você vai comprar a senha pelo número do chassi, ou você vai tirar o modo de injeção lá do carro, ou a BSI, vai levar para a bancada, vai fazer a leitura do arquivo com o programador UPA, pega-se a senha, monta tudo de novo lá no carro, entra com o SBB e faz a programação. Tá? Eu já fiz vários vídeos sobre esse detalhe aí, que a máquina não vai fazer leitura de senha de determinados sistemas. Tá? Só que as pessoas têm esse mau costume. Não quer estudar sistema, não quer saber como o sistema funciona, não quer estudar o equipamento que tem, não conhece nada do equipamento que tem e às vezes tem essa ironia achando que o equipamento vai fazer tudo. E não é bem assim que funcionam as coisas, tá? Então, eu vou fazer um teste aqui. A versão 3302, ela não vai ter essa opção, Costal e Megamos e Delphi, tá certo? Que são os fabricantes do imobilizador sistema IMO 1 da Volks, tá? Então, quando a gente faz a atualização para a versão Brasil 3301, totalmente em português, ela vai entrar essa opção. Então, imobilizador Costal, eu vou dar Enter. Tá aqui em português, inserir a chave e acender o timer, que é inserir uma chave na ignição e ligar o contato, tá? Então, espera, por favor, conexão em curso. Olha lá, fez aqui a leitura do code, né? Do pin code, então, 7305. Quando essa máquina vem da China, com a versão 3302, você não vai conseguir fazer essa leitura de senha do sistema IMO 1 da Volks, tá? Você só vai conseguir fazer a programação, a leitura de senha você não vai conseguir, tá? Então, é muito importante, tá, ter um entendimento, o que o equipamento faz, o que eu consigo fazer com esse equipamento, tá? Porque sempre eu bato nessa tecla. O pessoal acha que é só comprar equipamento e pronto. Não, você tem que comprar o equipamento, você tem que estudar o equipamento, você tem que estudar os sistemas. Cada sistema trabalha de uma forma diferente. Cada sistema, o princípio é diferente, entendeu? Então, o que falta na galera é força de vontade para querer estudar e querer entender, para poder se tornar um profissional, para se tornar um profissional técnico, tá? De qualidade. Agora, o pessoal não quer estudar, não quer aprender. Aí depois fica o quê? Fica aí quebrando cabeça aí, fica mandando mensagem em grupo de WhatsApp, né? Perguntando tudo, às vezes tá perguntando coisa. Às vezes o carro nem chegou lá, tá certo? Nem chegou lá na oficina da pessoa, já tá no grupo perguntando coisas, sendo que às vezes você nem fez um diagnóstico lá no carro, de repente o carro chega, não é nada de programação, entendeu? Às vezes é um defeito de parte elétrica, mas a pessoa já tá lá no grupo perguntando como é que faz, deixa de fazer. Então, quando você aprende tudo sobre parte automotiva, no setor de imobilizador, você vai desenrolar. Você não vai precisar ficar em grupo de WhatsApp perguntando para todo mundo como é que faz, deixa de fazer e piriri parará. O erro das pessoas é esse. Não quer se tornar um profissional melhor, não quer se atualizar, não quer se reciclar, não quer estudar os equipamentos que tem. De 100%, 0,001% sabe o que o seu equipamento faz ou deixa de fazer. A grande maioria não sabe nada do equipamento que possui em mãos, não sabe se dá para fazer, se não dá para fazer, não tem conhecimento nenhum ao fundo sobre o próprio equipamento dela, tá? Então ela fez a leitura da senha, deixou dar um zoom a mais aqui, tá? Ela fez aqui a leitura da senha. Vou até fazer de novo, ó.
Opa, peraí. Às vezes acontecem probleminhas técnicos, né? Às vezes o chinês que está aqui dentro da máquina está dormindo, né? Aí dá um erro, aí você repete a operação para fazer de novo, tá? Então fez aqui a leitura do PIN code. Vamos fazer a programação, tá certo? Volkswagen lá embaixo, tá? Seleciono o primeiro gol, porque o Fox usa o sistema IMO1, usa, mas isso daqui de 2009 para cima não é imobilizador IMO1, já é painel. Então sempre eu vou entrar de 99 acima. Inserir a chave no tabler, esperando conexão em curso. Olha lá, calculador de comunicação não encontrado. Né? Isso daí acontece normal, tá? Às vezes dá falha, você vai, repete a operação, tá? Então aqui vocês já podem ver aqui, né, que tá tudo em português. Sempre lembrando que a máquina SBB, né, porque hoje tem três linhagens de SBB. Tem a SBB, tem a TKO e a SKP, tá bom? A Silk e a Ilco fez aí a três linhagens aí. Depois eu vou explicar por que aconteceu tudo isso, tá? Então vamos lá. Leitura de erros, apagar os erros. Então a máquina SBB é a única máquina do mercado, tá? De máquinas que ela tem essa opção de todos os sistemas. Qualquer sistema que você entre ali, ela vai ter a opção de leitura de avarias na parte do imobilizador e você apaga aqui as avarias, tá bom? Então sempre quando você vai pegar um carro para fazer, a primeira coisa que você faz não é programar o chip direto. Primeira parte, não, você vai entrar aqui, vai fazer leitura de erros, vai verificar qual erro que está dando, para você ter uma noção se o sistema está operando normal ou não, tá? Aí você vai lá, apaga os erros e aí sim parte para a programação de chave. O problema de todo mundo ser muito afobado. Vai pegar um carro e já começa a programar o chip. Não, vamos fazer uma pré-leitura, vamos ver como é que o sistema está, né? Ver quanta chave está programada, né? Se está tudo certo, se está fazendo comunicação, tudo. Isso é o primeiro passo que você vai fazer na hora de você fazer uma programação de uma chave num carro, tá? Não é já indo direto, a mesma coisa, vai pegar um carro que está apresentando defeito. A turma já sai e já começa a fazer... já começa a querer fazer casamento de painel, já quer trocar o kit, já quer fazer um monte de coisa. E muitas das vezes não precisa fazer nada disso. É um defeito elétrico, parte elétrica, né, que acontece muito. É um defeito de solda trincada no conector do painel ou no conector do modo de injeção, né? O erro das pessoas é isso, ser afobada demais. Não pega, não analisa as coisas e quando vai ver, às vezes está com solda fria no conector do painel. Só refazer todas as soldas ali do conector e já sana ali o problema, tá? Então vamos lá. Programar a chave. Nenhuma chave pode ser memorizada sem um código PIN, claramente. Então 7305. Quantidade de chaves que eu quero programar, uma. Aí ele vai falar aqui para confirmar, confirmou. Pronto, comunicação ok, chaves, tá vendo aqui, tá tudo em português, ó. Tá? Salvar os dados dessa operação, não. E tá feita a programação da chave, tá? Botão F1, tá? Tudo em português. Que chip que o sistema usa, ID48, F2, ó, tudo em português, ó, tá vendo? Tudo em português. Aí eu volto, F3,
dizendo para mim aonde que está tomado diagnóstico no carro. Outra coisa importante, por isso que a máquina vem uma fonte externa para a gente poder ligar. Para quê? Para fazer essas pré-consultas antes de chegar no carro. Então, né? Tem gente que acha que a fonte que vem na máquina é para carregar a bateria interna dentro da máquina. Primeiro que essa máquina não tem bateria interna. Sei de onde as pessoas tiram que a máquina tem a bateria interna. Volto. F4. Olha lá, totalmente em português. Ó. Tomada para diagnóstico encontra-se no compartimento dos fusíveis à esquerda do volante. Tá? Então, tem gente que está colocando aí, que está trocando a máquina para português, tá certo? Mas a máquina não fica totalmente em português, né? Esse tipo de serviço que a gente presta, que é já há mais de 20 anos, a máquina fica totalmente em português, tá? F5. Né? Então tá aqui, ó. Código numérico de 4 algarismos, encontra-se na plaqueta, tá totalmente, ó. Totalmente em português, tá bom? Qualquer sistema que você, qualquer montadora, qualquer sistema que você venha a pesquisar, tá tudo em português. Vamos voltar aqui, ó, que eu tava falando, ó. PIN code. O que que essa máquina puxa de PIN code? Já tem vários vídeos que eu já fiz falando sobre isso. Hyundai PIN code. É o do sistema da Hyundai antigão, tá? Não vai pensar que é o sistema novo da Hyundai, não. É o sistema antigo, tá? Kia PIN code também, sistema antigo, que é onde você vai colocar os últimos dígitos ali do chassi, vai, ela vai fazer um cálculo e vai te dar o PIN code, tá? Lembrando que os sistemas novos, tá, da Hyundai não é, não funciona dessa forma, tá? Nissan BCM code. Isso aí é leitura da senha do sistema da Nissan NAT6, onde você vai ler uma contrassenha, vai fazer o recálculo dessa contrassenha para pegar a senha certa e depois ir no carro e fazer a programação, tá? VAG PIN code, tá? Sistema Volkswagen, aonde eu vou fazer leitura dos painéis, tá? Dos sistemas antigos, tem sistema 1, sistema 2 e o sistema IMO 1 da Volkswagen. GM. Lembrando, essa máquina, ela não faz leitura de todos os modos de injeção da GM. Ela só vai fazer leitura de 3 modos de injeção. Ah, Márcio, mas por que que não faz os outros? Porque ela não tem a carga para poder acessar os outros módulos. Por isso que ela não vai puxar a senha. Tá? Não vai pensando que ela tem Type 1 ao Type 6, que ela vai ler todos os modos de injeção da GM. Não lê. Tá bom? Só vai fazer leitura de 3 módulos. GM. Então, nota aqui. Não tem Peugeot, não tem Citroën. Tá certo? Não tem as outras montadoras aqui, não tem Subaru, não tem nada. Por quê? Porque ela não puxa, tá? A partir do momento que a pessoa vem com uma alegação dessa, falando, ah, eu queria atualizar a máquina para puxar a senha da senha do Peugeot 307. Essa máquina não faz leitura de senha do 307. De nenhum carro da Peugeot. Você tem que tirar o modo de injeção ou a BSI, levar na bancada, fazer a leitura do arquivo com o programador UPA, aí você pega a senha, aí volta no carro e faz a programação. Ou pega a senha pelo número do chassi do carro, tá bom? Então, muitas pessoas têm esse problema. Compra equipamento, não quer estudar o equipamento, não sabe o que o equipamento faz, deixa de fazer, acha que o equipamento vai fazer tudo, né? Não estuda os sistemas, não sabe como o sistema funciona, e depois fica quebrando cabeça aí, e fica em grupo de WhatsApp, perguntando toda hora de cada carro como funciona, né? Então, se a pessoa tivesse força de vontade de estudar, ela não ficaria, nunca vai ficar perdida, né, na hora de fazer um carro, porque ela já conhece tudo sobre aquele carro, tudo sobre aquele sistema e não vai ficar na dúvida, tá bom? Bom, tá aí, queria agradecer muito aí o Chaveiro Nunes, ou Nunes Chaveiro, na verdade é Nunes Chaveiro, tá? Tá até aqui, ó, o logo
da loja dele aqui, ó. Tá bom? Nunes Chaveiro mandou a máquina para nós, pra gente fazer a atualização aí. Então mandou a máquina aí para nós, pra gente fazer a atualização da máquina dele. Máquina tá atualizada, tá bom, Nunes? Pronta para trabalhar aí, tá bom? Agradeço aí pela confiança de ter mandado a máquina aqui para nós, pra gente poder poder fazer o serviço para você aí. E agora é só você pegar aí e trabalhar, tá bom? Agora na sequência eu vou falar algumas coisas técnicas continuando sobre a SBB. Bom, galera, voltando aqui, agora a gente vai fazer uma explanação técnica aqui, né? Então essas são as placas aí de segunda linha, terceira, na verdade terceira linha que está tendo hoje em dia. Tem outros modelos de placas, tem uma porrada de modelos de placa que os chineses desenvolveram outros layouts, tá? Só que não é uma máquina de primeira linha da China, tá? Você pegar uma placa de primeira linha da China, não tem nem comparação com isso daqui. Ainda vou fazer um vídeo mais novo, mais recente, tá? Para o pessoal ficar atento aí, qual que é a diferença de uma máquina de primeira linha para uma máquina de segunda linha, terceira linha, tá? Bom, vamos lá. Então, hoje em dia, a gente está trabalhando muito mais com esse layout aqui, tá? Então, tem muita gente fazendo aí, falando, ah, pessoal, ah, galera, você quer passar sua máquina aí para português? Você vem aqui, tira essa memória 24C16, faz a leitura do arquivo e você vai mudar lá a primeira linha do arquivo, vai mudar o número, a máquina vai ficar em português. A máquina vai ficar em português? Vai, só que ela não vai ficar totalmente em português, tá? Várias funções, né, de consulta, né, na função F1 lá, vai ficar tudo em inglês, tá? Então, não adianta alterar o número lá, porque o que, que você vai fazer? É só vai fazer como se você fizesse manual. Liga a máquina, vai em linguagem, coloca em português. Desligou a máquina, ela está em inglês de novo. Você tem que mudar lá. A única coisa que vai mudar é que ela vai ficar fixa em português. Só que a máquina não vai estar totalmente em português. Por quê? Porque você tem que ter o arquivo da memória em português. Vamos lá. Tem gente que pega e pergunta para mim, pô, meu, não tem uma forma aí mais fácil de eu, minha máquina, só para mudar a máquina em português? O que acontece? Se a pessoa que não tem uma noção muito boa em arquivo, é aquilo que eu falei, gente, vocês são profissionais na parte de programação de chave, você não tem noção em programação, em hardware e software de equipamentos, tá? Sua área não é equipamento. Aí você vai mexer, não tem experiência, danifica aqui a placa, lixo, tá? Lixo. Muita gente vem perguntar para mim, ah, eu tô com uma máquina, não para de funcionar. Lixo. Por que que é lixo? Porque nós não temos componentes aqui no Brasil. O chinês, o lance do chinês não é vender componentes, tá bom? O lance do chinês é vender a máquina completa, tá? Então, quando às vezes a pessoa entra em contato comigo, eu falo, cara, não dá para consertar porque nós não temos peças aqui no Brasil, não tem componentes aqui, entendeu? Queima esse processador aqui principal. Lixo. Não tem processador desse aqui. Entendeu? Dá pau nas memórias flash. Lixo. Não tem essas memórias aqui. Você pode até conseguir comprar essas memórias aqui, mas muitas das vezes o processador principal é pro saco. Então aqui nós temos, ó, processador, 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 né? Estilo, né? Então o que acontece? Queimou
Ou corrompeu o arquivo aqui do processador, que faz o processador funcionar. Lixo. Tá? Então, quando a máquina dá pau, é outra máquina. Por quê? Porque você optou por comprar uma SBB de baixa qualidade, mais barata. Agora, se você compra uma SBB de primeira linha, ah, Márcio, mas SBB de primeira linha é muito caro. É uma fortuna. Só que se você compra uma SBB de primeira linha, você vai ter anos com a máquina e a máquina nunca vai te dar dor de cabeça. Porque a máquina de primeira linha da China é idêntica, 100%. A uma original. Então são componentes de qualidade, placa, o layout da placa é totalmente diferente, é claro, mas a máquina é 100% original, tá bom? Então você vê a diferença, vocês podem ver a qualidade dos relés, isso aqui é relé de baixa qualidade, entendeu? Qualquer pessoa com um pouquinho de conhecimento técnico em eletrônico vai ver que são de baixas qualidades, componentes carimbados, não são componentes oficiais. Então, a durabilidade dos componentes vai ser menor, tá certo? Então, às vezes tem esse problema. A pessoa quer ter o equipamento, mas quer pagar barato. O barato sai caro. Então, quando eu falo, ah, compra uma máquina de primeira linha, o pessoal vem e fala, não, mas a máquina de primeira linha é muito dinheiro. Eu quero uma máquina mais baratinha. Você quer uma máquina mais baratinha? Vai ter que atualizar a máquina, do mesmo jeito. Beleza. Só que a máquina, a qualidade da placa não é boa. Então, ela não vai ter a mesma durabilidade do que uma máquina, no caso aqui, do que uma placa original. Beleza? Outra coisa que eu quero deixar bem explicado aqui. Ah, mas se eu tiver o arquivo, Márcio, você tem um arquivo de português aí? Tenho, beleza. Manda o arquivo para mim, que aí eu gravo na minha memória aqui, da minha placa 2416, tá certo? E aí a máquina minha vai ficar em português. Deixa eu explicar a parte técnica aqui, tá, galera? O arquivo da versão aqui tem que estar casado com o arquivo das memórias flash. Continuando, que acabou aqui a bateria aqui da câmera. Já vou até colocar para carregar a bateria que tá baixa aqui. Bom, vamos lá. Continuando o que eu estava falando. O arquivo aqui da memória 2416, o arquivo, ele aí tem que estar casado com o arquivo das flash. Tá? A versão que está aqui tem que ser a mesma versão daqui. Tá? Se você pega um arquivo que a versão é diferente do que está aqui, a máquina não vai startar mais. Ela vai dar um boot e ela vai dar uma mensagem. A database não confere, tá? Então, quando eu falo pro pessoal que não tem outro jeito, tem que atualizar, porque a partir do momento que eu atualizo a máquina aqui, faço a atualização das flash aqui, aí sim já vai entrar aqui. A versão que está aqui é a mesma que vai estar aqui. Ainda vou fazer um vídeo explicando isso aqui, tá bom? A versão que está aqui é a mesma que está aqui. Então, mesmo que sua máquina esteja na versão correta, mas ela está em inglês, o certo é atualizar a máquina do zero para depois jogar o arquivo em português aqui. Jogar o arquivo totalmente em português aqui. Se eu pego, mando o arquivo totalmente em português para você, um exemplo, e você troca o arquivo aqui, coloca aqui na máquina, na hora que você liga a máquina,
não vai startar mais a máquina. Porque a versão que está aqui do arquivo, da SOIC 2416, é diferente da versão que está aqui. Tá? Então, quando a gente vai fazer, quer colocar sua máquina em português, não é só trocar o arquivo aqui. Faz a atualização do zero. Vai jogar a versão aqui. Quando jogar o arquivo aqui em português aqui, a máquina vai funcionar de boa. Vai startar normalmente, vai funcionar de boa. Tem versões de placas que os caras fazem lá na China, que se você joga a versão aqui, né, Brasil, totalmente português, a máquina não dá mais boot. Por quê? Por causa da versão. Tá bom? Toma muito cuidado. Vocês não sabem a parte técnica do equipamento. Entendeu? Acha que é fácil? É só jogar o ar, pegar. É fácil, né? Tira a memória, altera lá no arquivo, ou joga o arquivo em português, põe aqui, pronto, resolveu. Não é fácil assim, não. Se fosse fácil assim, seria maravilhoso. Outra coisa. A gente trabalha há mais de 10 anos, tá? A gente faz atualização de acordo com o fabricante, tá? Então a gente não faz remoção de nenhum componente aqui. Então a gente não retira as memórias flash para atualizar, tá? A atualização que a gente faz é via PC, tá? Com o software original da Silca, tá bom? Utilizamos o software original da Silca para poder fazer a atualização via PC. Então eu não tiro as memórias flash. Por quê? Vou explicar aqui para vocês isso. Vamos ver se dá para vocês verem aí no vídeo. Olha aqui o tamanho das perninhas das memórias flash, que são duas, né? Se a pessoa, do máximo cuidado que tiver, o máximo de profissionalismo que tiver, tá bom, ferrou alguma trilha aqui, pode jogar a placa no lixo. Então a gente não mexe, não remove as memórias flash. Isso dá uma garantia de funcionamento 100% do equipamento e não altera nada e não remove as flash. Então o nosso trabalho é fazer a atualização do equipamento via PC, sem ter a necessidade de remover essas memórias aqui, tá bom? Já é um serviço mais profissional, um serviço mais técnico, tá bom? Por quê? Tirou essas memórias aqui. A pessoa vacilou, estourou a trilha, pode jogar a placa no lixo. Ou você vai lá no Mercado Livre, compra o kit que eles vendem lá, das memórias gravadas junto com a memória 2416. Aí a pessoa não tem uma noção, não tem uma experiência boa, tá? Nunca mexeu com um componente com as perninhas desse tamanho. Na hora que ele vai tirar, ele até consegue tirar. Tirar é fácil, né? Você joga aqui o ar quente, tira, de boa. O problema é na hora de pôr, tá? Se a pessoa coloca muito concentrada, uma temperatura muito alta, um ar quente muito alto aqui, vai estourar as trilhas. O que você vai fazer com a placa? Joga a placa no lixo, tá bom? Então, pessoal, tem que ter muito cuidado com coisas que vocês veem por aí. Acha que é tudo fácil, tudo. As pessoas, o problema do brasileiro é não valorizar as pessoas. Pô, se tem uma pessoa que faz esse tipo de serviço e tal, pô, ah, mas tá caro, não sei o quê. Valorize, porque a pessoa estudou para aquilo, entendeu? Não é que tá caro, tá? Tá barato, tá? Qualquer tipo de serviço que você vai precisar de alguém, tá? É barato. Você precisa valorizar o profissional, valorizar o conhecimento que a pessoa tem, e a pessoa vai executar o serviço para você, vai ficar
tudo 100%, tudo ok, você não vai ter dor de cabeça. Agora, volto a lembrar, tá? Não vai achando que você vai pegar uma máquina, SBB que você comprou baratinha, tá? Que é de baixa qualidade a placa mãe, né? E achar que atualizando a máquina vai ficar igual uma máquina de primeira linha e que a máquina vai durar aí por muitos e muitos anos. Não vai. Porque qualidade de componentes, qualidade, tanto é que a máquina de primeira linha, esse layout é, nem existe esse layout. Você vai, entra lá na Silca, manda e-mail lá na Silca, pergunta para eles se eles têm alguma máquina SBB, SKP ou TKO com esse layout de placa. Não tem, não existe, tá? E você acha mesmo que o chinês fez esse layout de placa aqui com componentes e qualidade? Não fez, galera, entendeu? Então vamos acordar um pouco aí, tá? Achando que as máquinas aí é da China, né? Que eu sempre bati nessa tecla desde o começo do canal, que primeira linha, segunda linha, terceira linha, quarta linha, que isso daí é besteira, que é tudo a mesma coisa. Não é. Lá na China nós temos produtos bons e temos produtos ruins. Por isso lá é classificado. Primeira linha, o que é primeira linha? Um produto 100% idêntico ao original. Então é de alta qualidade. Segunda linha, já começa a cair a qualidade. Terceira, cai mais ainda. Quarta, cai mais e mais ainda. Quinta, e assim vai, tá? Então, tome muito cuidado com algumas pessoas aí que colocam, fazem vídeo na internet sem ter conhecimento nenhum sobre hardware e software. Já basta essa cambada de gente que não tem conhecimento nenhum na parte de informática, na parte de software e hardware, que não consegue instalar programas, não consegue fazer instalação de drive, de porta USB, e aí fala um monte de asneira, um monte de babaquice, entendeu? O cara não é especializado na área, entendeu? Eu sei o que eu falo, porque eu sou técnico de TI de informática, então eu entendo tudo de software, hardware, entendeu? Configuração, entendeu? Esse negócio eu não bato muito cabeça, porque eu entendo, eu tenho entendimento sobre isso. E eu também tenho entendimento sobre equipamentos, atualização de equipamentos, entendeu? Ah, mas por que você não faz conserto de equipamento? Por que, galera? Isso daqui é um clone chinês. É aquilo que eu volto a falar. O chinês não vende componentes. Ele só vende a máquina nova. Só vende a máquina montada nova. Não vende equipamentos. Componentes, tá? Só vende equipamentos. Não vende componentes. Então, deu problema? Lixo. Ou comprou outra máquina. Tá bom? Por isso que não dá para fazer o conserto, tá? Dessas máquinas. Quando você compra equipamento chinês, você já tem que estar ciente sobre isso, tá? Eu tô comprando equipamento, só que a vida útil dele não vai ser grande e a qualquer momento ele vai travar, ele vai parar de funcionar e eu vou ter que comprar outro. Ponto final. Equipamento chinês é assim, tá bom? Você quer ter equipamento que não vai te dar problema, que vai durar por muitos e muitos anos, você tem que comprar o equipamento original. Tá certo? Ah, mas aí o original é caro pra caramba. Então, aí fica difícil, tá bom? Bom, galera, muito obrigado a todos. Canal Márcio Bom, da Márcio Bom Treinamentos, Bom Service Car. Então, eu queria agradecer muito o Nunes Chaveiro por ter mandado na máquina dele e a gente ter feito a atualização, tá bom? A máquina dele tá aqui, tá certo? Já com o nosso selo de garantia, né? O nosso selo aqui de garantia nas laterais, tá? E o selo aí do Nunes Chaveiro. Beleza? Se você tem sua máquina e quer fazer a atualização da máquina, entre em contato via WhatsApp e a gente vai passar todas as informações, endereço para você poder enviar sua máquina para a gente fazer atualização para você. Tá ok? Muito obrigado a todos. Márcio Bom. Até o próximo vídeo.